Eu tô suave, tranquilão. Aqui, Meca. Foi logo depois que meu pai saiu. Calma aqui. Aqui. Tá vendo? Olha lá, ó. Ele bateu aqui hoje mais cedo. Hein? Calma, ó. Eu fui atender o portão aqui, ó. Aqui dá pra ver melhor. Caraca, velho. Aqui, ó. Eu tomei um susto. Eu achei que era encomenda. E ele tá com um taco. Olha lá, aqui, ó. Eu vim abrir, aí quando ele abriu, eu tomei um susto, velho. Saí correndo, velho. E ele continuou lá. Ele ficou batendo, velho. Eu não sei se ele tá ali ainda. E agora? Foi quase agora, meu. Que desgrima, por que que esse cara fica me invadindo aqui, Ah, não, velho. Eu acho que é fã, só pode. velho? Velho, eu não sei o que que é isso, eu não sei por que que ele fica vindo aqui, entendeu? E fica batendo aqui, velho. Desgrima. Será que tem alguém te zoando, não, Matheus? Não é uma pegadinha, alguma coisa assim que você não, Matheus? Não sei, velho. Eu não sei. Olha aqui, eu vim abrir o portão porque eu achei que era encomenda. Olha lá. Tomei um susto na hora, meu. Na hora. E ele não saiu daqui. Na câmera não aparece ele. Já sei. Já sei. Tava ali, ó, mas só que a rua tá deserta, sabe? Não tô vendo nada, mano. É lógico, porque não tem nada, né? O bom. Vamos pegar o bom, hein? Bom. Você tem que abrir ele rápido. Já não dá pra ter sair correndo. Quem foi que tá mandando parar isso? Você viu esse cara falando? Não. Calma, você é meu bobo, é um bobo. Ele parou do nada e olhou assim. É só um bobo fazendo graça com a gente. Operação secreta. Ratatata. Vá, Office do Prime. Pessoal, Megatron. Vamos ver quem está nos cuidando. Cuidado, cuidado. Aqui, né? aqui, ó, aqui, ó. Que bobo. Ah, não, de novo. Mas por que esse cara é bobo assim? E por que ele tem que ficar aqui na nossa casa? Tem um monte de casa pra ele e aqui na frente. É só porque eu sou gostoso, o cara fica querendo me seguir. Deve ser que não é fã, não, Zé. Você facilita. Tô aqui, ó. O quê? Tá aqui dentro? Ela tá abrindo o portão, velho. Não. Ele entrou, ele tá entrando. Ô, barco! Olha ali. Sumiu. Ai, minha mão. Cuidado aí, meu filho. Tem um coringa aí, ó. Um menino Sumiu, andando tá de ouvindo bicicleta isso? ali de máscara. Você ouviu? A gente só tá gravando porque, sei lá, da última vez foi legal, a galera gostou do vídeo, mas eu não tô entendendo pra quê. Como que esse povo entrou aqui? Peraí, é qual que é? 190? 190. Alô? É. Tá acontecendo uma invasão na minha casa. Tem alguém que tá invadindo a casa, eu não sei o que que. São duas pessoas. Uma tá. As duas estão fantasiadas. Tá com uma coisa de coringa. Não sei, a gente acha que dentro de casa, eu e meus amigos. Sim, é Rua 46. Ele tá com uma. Ai, meu Deus. Vai, sai, sai. Ele tá dentro da minha casa. Deixa eu fechar a porta. A gente precisa. A gente precisa mais rápido. A gente não sabe quanto tempo ele. Só tem nós três aqui em casa. Tá bom, a gente tá esperando. Ele tá vindo? Eles falaram que vai mandar uma viatura aqui. Vai ter que segurar até ele chegar. Mas até ele chegar, o negócio de polícia mais perto aqui tem uns 10 minutos de carro. 10, 20, 15 minutos até eles saírem de lá. Ou talvez eles avisem a viatura que esteja mais próxima, entendeu? Oh, que merda, mano. E agora? O que a gente vai fazer pra descer? Vai ter que descer pela cama elástica. Ó, as polícias só tem que chegar. A gente fica vivo, vai dar um vídeo. Pera aí, eu vou tentar descer. Não, vocês vão me deixar aqui sozinho? Vão, um de cada vez. Mano, pô, tá. Vai, vai. Vai. Solta, solta. Vai, eles estão vindo. Por que ele está gravando? Vai, rápido. Aí, João, corre, João. Aí, ó. Vai pra dentro do meu quarto. Pra dentro do meu quarto. Anda, Biel. Vai, Biel. Pula logo. Pula. Demora. Vem, anda logo, seu povo. Pega o chifu, pega o chifu.
segura, segura. Ai, que faz barulho, caralho. Cadê ela? Então. Aí, chapa! Aí eles fazem o que quiser lá dentro? Ué, vai ser o quê? Perigoso, tem que esperar aqui fora. A gente já segura agora. É o André, velho. Você não falou. Ah, mas não é possível, ele tinha saído com a minha mãe. Você falou que eu tenho as três, Matheus. Mas que saco. Segura, bora. Eu vou lembrar a cabeça desse bicho tendo encostar no meu irmão. Gente, a gente não tá entendendo o que tá acontecendo. Não sei se eu vou gravar tudo e eu também não sei se eu vou postar isso. Porque tá muito sério já. A polícia não... Caramba! Caramba! Ai! Vai, Zé! Caraca! Ai, gente! Ah, agora já era, eu não vou voltar lá, não. Toma. Olha isso. Eu acho que eu peço por aqui, gente. Bate o pé ali. Tô cheio de vontade no banheiro. Tá tudo fechado. Moral, tô apertado. Caralho! Ai, que é isso? Nossa! Sai, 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 Matheus! Sai, Matheus! Beijo, beijo! Vem, Biel, caramba! Fica aí com o povo, velho! Porra, balão cai no seu jacu! Quem foi que tá fazendo essa gracinha aí? Vai! Segura aqui, velho. Segura aqui. Não, fica sem gracinha, velho. Eu vou dar ela vassourada. Vamos lá, vamos lá. Nós vamos resolver esse negócio agora. Tá invadindo a casa dos outros? Então vem. Ele tá rindo. E vai ver o que que vai rir. Caramba. Ah, você tá muito... Não, vai, vai. Não, vai, vai. Cortou pra ele. Vamos lá, vamos lá. O sumiu, velho. O André. André. O que é isso, André? O André, o que aconteceu com ele? O que, que fizeram com você, André? André, fala comigo. André, André, responde. Boa tarde. Boa tarde. Você acha que tem gente aí ainda? Eu não tenho certeza, porque ele tinha entrado e agora ele sumiu. Eu não sei se ele tá ali ainda, tinha pegado meu irmão. Só preciso de permissão pra entrar, pra poder te... Pode entrar, vai.